anseio presenciar um tornado. Conseguindo filmar tranquilo aqui, bota pra ver certamente a espiral cônica ali tocando a água. Começando a dissipar. Ela continua ativo na água lá. Tira uma foto. Olha só, ele tá dentro do mar, ó. Aqui não dá pra ver direito, mas aparece ele certinho dentro do mar, ó. Olha lá. Olha o tufão de vento aí, Ana, em mar aí. O mar que não toca o chão. Olha ali, cara! Olha ali, velho! Olha ali, cara! Tramando aí, gurizada, ó! Tramando aí, gurizada, ó!